Galera, tudo certo? Quiabo aqui na área e hoje eu tô aqui com a HX Stomp. A gente vai falar um pouco sobre como utilizar somente a HX Stomp. Guitarra, HX Stomp. Eu tô esperando um equipamento novo chegar e enquanto esse equipamento não chega, eu tô fazendo som só com ela. E confesso que tá sendo desafiador, assim, porque quando você tem um set de pedais, tá tudo ali, né? Você pisa ali, já. O som já sai, é tudo analógico, é muito mais lindo, né? Você quer o drive, pisa no drive. Você quer tirar o ganho, tira o ganho do pedal. É muito mais simples do que configurar uma parada totalmente digital como a HX Stomp. Deixa eu mostrar aqui esse preset de drive, um drive bem carregado que eu fiz. Então tem um lead, que é basicamente o meu som principal de solo, né? Bem carregado mesmo, né? Tem um com delay, um pouquinho mais de delay. E aqui também eu tenho um com pitch. Para utilização da HX Stomp ao vivo, eu realmente prefiro usar no modo snapshot. O que acontece é que a gente só tem três opções de cenas aqui na HX Stomp. Então, eu arrumei algum jeito de compensar isso usando esse FUT externo. Se eu não tivesse o FUT externo, eu ainda assim usaria a HX Stomp no modo snapshot. Basicamente, da seguinte forma: eu vou aqui no modo pedais. Seria isso aqui para desligar e ligar um pedal, né? E aí, em vez de usar como pedais, eu colocaria para simplesmente subir e descer os snapshots. A primeira coisa que você faz é desassociar esses dois pedais aqui, ó, né? Está associado aqui. Vou em menu, na casinha aqui. Vou no pedal que eu quero desassociar, no caso é esse reverb. Vou no menu, em page, entrar na configuração. Bypass, vou nessa primeira opção e desassocio. Coloco FUT 1, você não quer associado a nada. Até a luzinha já apaga. Pronto. Eu vou também no Dual Pitch, vou colocar que eu não quero associar ele a nada. Vou salvar para não perder o costume. Para salvar, eu clico nesses dois botões e Save. Basicamente, agora eu vou no menu, nas duas pages, Command Center, a terceira opção, tá? E aqui eu tenho controles individuais para o meu preset. Então, FUT 1, eu vou escolher o que eu quero com ele, vou escolher o que eu quero com 2, o 3, o 4, que seria esse aqui, e o 5 aqui, que seria esse cara aqui. Eu vou no 1. E vou colocar que eu quero trabalhar com snapshot, mesmo lá na opção de pedais, olha só. Snapshot, e eu não quero o next, eu quero que ele volte. E o 2, eu também vou mexer com snapshot, só que eu quero que ele vá para frente, né? O next, próximo. Voltando lá, daí eu posso subir o meu snapshot, ou eu posso descer, né? Se você pensar bem, você pode também ter só um controle de snapshot e você vai ter acesso aos três. Só que, obviamente, você vai ter que dar um duplo clique aí, né? Ó, do 1 pro 3, eu piso duas vezes, vai pro 3. Do 2, vai pro 3, do 3, vai pro 1. Se você achar que funciona essa velocidade para você, você pode utilizar o Stomp 1 como um pedal. Então, vem aqui em menu. Command Center, terceira opção. Vai no FUT 1 e coloca 9. Pronto. E aqui você tem a opção de fazer alguma coisa com esse preset. Por exemplo, ir para um próximo preset, né, específico, ou você pode acionar um pedal. Ah, eu quero
Quero acionar esse pedal aqui, ó. T1. Vou lá e clico OK. Pronto, está associado. Olha aí. Uma forma de você trabalhar. Você tem os snapshots. E aí é que entra esse brinquedo aqui que eu utilizo muito, mas muito mesmo, galera. Basicamente, isso aqui eu uso para tap, tempo e afinador. Pisei, afina. Pisei de novo, ele volta. Ou para tap, tempo, que você não vai conseguir ver aqui, mas se você voltar aqui, você vai perceber que ele está mudando. Pontante. Lento. Rápido. Mudou, mais rápido. Tá vendo? Pressionando qualquer foot, ele volta. Beleza? Então, isso aqui eu utilizo exatamente para isso. Sempre, sempre, ultimamente eu estou usando snapshots aqui. Isso aqui aciona um pedal específico, desliga e liga. Isso aqui vai ser o meu tap tempo. Então, para qualquer preset, ó, eu vou num preset aqui que eu uso muito. Isso aqui também, ó. Ligo e desligo um pedal específico. E aí um cuidado que você tem que ter com esse pedal que você vai ligar e desligar. O Rattle Reels, diferente do drive, deixa eu até colocar eles mais próximos aqui, vamos lá. Vou subir o drive aqui, vou colocar ele pertinho aqui para te mostrar. Olha o drive, vamos voltar pro drive. Quando eu desligo meu delay, ele está desligando meu delay em todos os snapshots, ou seja, ele está desligando de vez o meu delay. Não é num snapshot específico. Ele basicamente é como se tu estivesse tirando o delay da tua cadeia de sinal. Isso porque eu deixei o meu delay, olha só, com o snapshot bypass off. Agora, se a gente deixar um on, agora sim ele vai trabalhar de uma outra forma. Ele continua ligando e desligando. Só que ele vai ser inteligente o suficiente para deixar sempre o snapshot do jeito que você deixou. Ou seja, ele vai ligar e desligar. Porém, se você deixar ele desligado aqui e você voltar de novo, ele vai ficar desligado. Eu posso até deixar desligado aqui e somente aqui ligado. Tá vendo? E aí tem uma coisa, cara, que eu descobri na HX Stomp sem querer. Quando você quiser mudar de preset sem precisar ficar baixando e mudando aqui, você simplesmente pressiona dois foots ao mesmo tempo. E ele vai pedir para você escolher para onde você quer ir. Conforme você vai pisando, ele vai te dando mais sequências de presets juntos. Por exemplo, se eu quiser ir para o preset Groove Fuzz, eu vou associar, ó, 18, 19 e 20. Pronto. Se eu quiser voltar para o preset, eu pressiono esses dois, pressiono de novo, pressiono de novo, e aqui eu tenho o meu drive. 12, 13, 14. 12, 13, 14. Quando eu faço isso, eu não estou saindo ainda do meu som, tá? Eu continuo tocando, eu pressiono, eu continuo no timbre. Eu ainda não saí do meu preset 20, eu ainda estou lá. Eu só vou sair do meu preset quando eu realmente escolher alguma coisa aqui. Isso tudo, galera, você consegue fazer com o pé, tá? Os dois aqui, ó, você consegue clicar com o pé tranquilamente. Eu testei isso sem querer, tava pisando aqui, pisei sem querer, falei, uai, olha só que legal, né, bicho? E isso me abriu um mar de possibilidades, porque utilizando essa opção de usar como snapshot, acionar e desligar um pedal, tap tempo, se eu segurar eu tenho um afinador aqui para passar os presets, eu basicamente consigo fazer tudo com os pés, não preciso me abaixar para fazer nada aqui na HX Stomp. Show? E a segunda opção, galera, é quando você tem um preset, você já tem três cenas diferentes, acionou um pedal e desligou, mas você ainda precisa de mais uma mudança aqui. Eu tenho aqui um lead, eu tenho um pitch, mas eu preciso de um clean. Eu não tenho um clean. Então eu posso pegar esse preset, copiar e fazer um drive 2. E aí eu posso usar esse foot para quando eu pressionar ele, ele ir para um preset específico. Eu estou no 14 aqui, eu posso configurar para ele ir lá para o 41, por exemplo. Como que eu posso fazer isso? Vamos lá.
Estou do 41, estou dos 14. Eu vou aqui no, na configuração, nesses dois pages. Vou para o lado e vou aqui nessa opção de Global Settings. Você vai na terceira opção, Foot Switches. Beleza? Aqui você precisa configurar o seguinte, ó. Olha só. Stomp 4, que seria esse, é que o meu, esse foot aqui, galera, ele tá meio trocado, tá bom? Então esse aqui é o 4 e esse aqui é o 5. Então esse aqui é o 4, ó. Beleza? O 4 aqui tá relacionado ao 4 aqui. Eu preciso colocar esse foot como um stomp vazio. Porque eu colocando ele como stomp vazio, eu vou aqui de novo no meu menu, Command Center, e agora que o meu 4 e 5 está vazio, eu posso escolher exatamente o que eu quero fazer. Ó. Eu quero que o 4 ele vá para um preset específico. Olha só. Foot 4, eu vou aqui, vou rodando, eu vou girando. Preset, eu posso escolher se ele só quer ir para o próximo ou posso escolher um preset específico, que foi o 41, se eu não me engano. 41. Vou salvar para não perder o costume. Então, quando eu pressionar o 4, ele vai lá para o 41. E aí, do 41, eu posso colocar ele para voltar para o 14 de novo. Como que eu faço isso? Vou aqui no menu, Command Center. Já estou aqui no meu foot 4, né? 4, que é esse aqui. Lembra que esse meu foot está ao contrário. Eu vou aqui no preset e vou escolher um preset específico. Eu posso colocar só para ele ir para frente, aqui ó, Next. Eu posso colocar para ele voltar, né? Voltar. Se ele está no 41, ele vai para o 40. Mas eu posso colocar também um preset específico. Isso é que torna mais bacana. É claro que, olha só, vamos lá, vamos salvar. É claro, galera, que se eu fosse fazer uma gravação, eu não iria colocar algo tão longe assim, ó, do 14 para o 41. Provavelmente eu vou pegar o 41 e colocar no próximo, como 15, por exemplo. Tem uma gravação que eu fiz de música instrumental, Sponge. Aqui com esse foot eu aciono o meu pitch. E aqui com esse eu montei um solo. É basicamente o mesmo preset, só que eu coloquei um compressor e coloquei um drive a mais, um pouquinho mais de delay. Eu fiz uma configuração para ficar solo. Você tem os seus três snapshots, você tem um pedal que você liga e desliga e você tem essa mudança pro próximo. Aqui na gravação você já pode colocar o tempo da música, né? Então você pode vir aqui, só encosta o dedo. Aí você põe global, né? Global seria, independente do preset, ele vai manter esse andamento. Coloca o BPM da música, salva, pronto. Volta lá para o modo snapshot. Quando você for para o solo, se você quiser conferir aqui o BPM, você vai para o lado, encosta o dedo, 112 BPM, que foi o que a gente configurou. Show de bola?